Salve, rapaziada, aqui o Ninja. Dessa vez, galera, estou aqui no acessible.net com 500 pontos bônus e 200 dólares aqui no site. E hoje é dia de abertura de caixas aqui no acessible.net. E, rapaziada, 500 dólares dá pra fazer muita, mas muita coisa aqui no site. Se liga só, velho. E hoje eu vou abrir a caixinha do Coldzera e do Fallen aqui no site, o famoso verdadeiro aqui no acessible.net. A caixa do Cold custa seus 59 pontos bônus e a caixa do Fallen custa 89. Ninja, como é que funciona esses pontos bônus aí no CSGO.net? Muito simples, rapaziada. A maioria das caixas aqui no site, ao você clicar nela, você vai ver uma barrazinha amarela. Então quer dizer que quando você abrir essa caixa, você vai ganhar as moedinhas amarelas, no caso, os pontos bônus, e vai conseguir abrir todas essas caixinhas, desde da bonus case até a caixinha do Fallen. A mais barata é a caixinha do X-Dog, custando R$1,49, e a mais cara, a caixinha do Fallen. E com os 200 dólares, vou abrir caixinhas aleatoriamente em busca de profitar pra caramba, fechou, velho? E mano, se você quer depositar aqui no site, entra aqui no csgo.net, depois clica aqui no verdinho, e aí em código promocional você digita Ninja, que vai te dar 35% de saldo a mais aqui no site, totalmente de graça. E é só você clicar em adicionar fundos à conta, que vai abrir essa aba. E você tem as opções de depositar por cartão de crédito, pelas suas skins e também por boleto. E tem diversos outros métodos, fechou, rapaziada? E o código Ninja é de uso ilimitado. Você pode depositar utilizando ele quantas e quantas vezes você quiser, que em todos os seus depósitos você sempre vai receber 35% de saldo a mais, beleza? E se você utilizar o código Ninja, preenche o formulário que tá aqui na descrição para você receber um brinde de 15 reais, que no caso é uma WP Ateris. Se você depositar acima de $1 com o código Ninja no CSGO.net, você ganha uma WP Ateris de 15 reais. E nesse formulário que tá aqui na descrição, você pode preencher ele até 4 vezes. Ou seja, se você depositar 4 vezes acima de $1, você ganha 4 AWP Ateris de 15 reais. É muita vantagem utilizar o código Ninja no CSGO.net. E todos os brindes, todas as AWP Ateris são entregues ao vivo na minha livezinha, fechou, rapaziada? Então, mano, aproveita que utilizar o código Ninja é só vantagem no CSGO.net. Então vamos lá, rapaziada, 500 pontos bônus, vamos que vamos. Vou começar abrindo a caixinha do Fallen, vou abrir 3, 260 pontos bônus. Vamos ver se tem uma coisa interessante pra mim logo de cara, tomara que sim. Mano, eu tava atrás de uma USPzinha, uma Cablet Port, interessante. Ó, veio a Cablet Port, tá excelente. Provavelmente eu vou retirar lá pro meu inventário. 40 dólares, tá num preço muito bom. A Asimov veio 58 dólares, tá excelente isso daqui. 100 dólares, tá de boa na lagoa. Vem uma P90 que foi baratinha, mas tá de boa essa grana aqui. É suave, mano. Eu vou abrir agora 3 caixinhas do Cold aqui no site. Vamos ver, mano. A caixinha do Cold, eu gosto muito de case rares, mas todas as skins me interessam nessa caixinha. Vi uma Alpibum, uma Lock de Gunteito. 2 skins podem vir com adesivos caro barra raros. 63 dólares ao Pibum, com certeza eu vou solicitar, mano. Pode ser que essa WP venha com adesivos caros, mano. E a Glock Dragon Tank também. Beleza, deu 109 dólares, quase o mesmo preço da caixinha do Fallen. Sobrou 56 pontos bônus. Eu vou abrir 2 caixinhas do Device. 2 caixinhas do Device, 40 e poucos pontos bônus, 43, eu acho. Vamos ver se vai dar bom isso daqui, rapaziada. O que, que será que vem, mano? Mano, bem que podia... Tá bom, a casa imóvel pode vir. Veio no estado bom, 20 dólares, veterano de guerra, provavelmente, mas tá de boa. A Ush veio 12. Sobrou 12 pontos bônus pra mim. Tem a caixinha do Flame, mano. A caixinha do Flame é boa também, velho. Mas geralmente vem muita, muita skin baratinha nessa caixa. Como, por exemplo, a Five Seven e a Cezia. Se não viu nelas duas, já tá de boa pra caramba, viu? Uma Mecha Industrias, velho. Rapaziada, com os pontos bônus, obviamente, a gente já tá no profit aqui no site. Eu tô com quanto, mano? Eu tô com 256 dólares aqui no site. Excelente. O que que eu vou fazer agora? Eu vou gastar esses 200 dólares. O que que eu vou fazer? A primeira caixinha, eu vou abrir uma caixinha Class Field aqui no site. 5,40 essa caixinha, bem baratinha. Vamos ver se é uma coisa interessante pra gente logo de primeira. Vai sobrar 190 dólares, ainda tá excelente. Viu uma G3, que é baratinha, velho. Provavelmente 1 dólar, velho. 1,74 dólar. Eu vou abrir 3 em modo rápido agora. Já deu 12, deu uma melhorada. 178 dólares eu tenho aqui no site. Eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou fazer o seguinte. Cadê a Team Spirit? Team Spirit tá aqui. Eu vou abrir 4 Team Spirit aqui no site. Mais de 40 pontos bônus. Vamos ver se vai dar bom isso aqui, velho. O que será que vem, mano? Mano, bem que podia parar, hein, velho. Acho que não deu muito bom, não, velho.
só P2000 e a WP Fobos deu 8 dólares, eu gastei mais de 40 dólares. Não deu bom, vendi para tentar recuperar. Eu vou tentar recuperar, rapaz, na caixinha La Casa de Papel aqui no site, dessa edição da Netflix dessa semana aqui no CSGO.net. Vamos ver se vai dar bom isso daqui, velho. Será que é uma coisa da hora? Mano do céu! Que isso? Imperatriz que confirma de Neonoi Dragon Fire 142 dólares. Recuperei pra caramba isso daqui, molecote. 142 dólares, muito, muito bom, velho. Excelente demais já. Sobrou 100 dólares pra mim aqui no site ainda. O que que eu vou fazer? Eu vou abrir a caixinha Best in Class aqui no site. 36 dólares. Vamos que vamos, velho. Tomara que dê bom isso daqui, que a gente vai garantir o nosso profit, velho. Vamos ver, rapaziada. Velho, não sei. Vai depender do preço das skins, vamos ver. Deu 27, tá de boa. Mano, tô com 65 dólares. Vou abrir a caixinha Elon Musk aqui no site. Eu vou abrir 4, 57 dólares. Vamos que a gente tá conseguindo um profit interessante, molecote. Isso daqui tá muito bom. Tá excelente já. Vamos ver o que vem pra gente. Nossa, quase uma luva. Mas tá bom, velho. Tá bom, Azimov. Mano, um profit absurdo nesse vídeo aqui, velho. Profit absurdo. Deu bom pra caramba. Sobrou 8 dólares aqui no site. Vou abrir a caixinha Peaky Blinders. Mano, uma das melhores. Não, esquece. Essa daqui provavelmente, se não é uma das melhores, se não a melhor dessa semana aqui no site, hein? Da edição semanal da Netflix. Vi uma Ticotec de 7 dólares, excelente, deu profit pra gente, muito boa essa caixa, recomendo demais. Vou abrir a última aqui do Black Mirror, 40 centavos, sobrou 57, dá pra abrir mais caixa ainda? Eu vou abrir, rapaziada. Ninja, caixinha boa abaixo de 1 dólar, velho. Caixinha boa, eu sempre gosto de abrir bank case, eu vou abrir 3 em modo rápido aqui no site, 8 centavos, acabou que não deu bom. Rapaziada, comecei com 200 dólares e, mano, tô com mais de 300 dólares aqui no site. Profit absurdo. O que que eu vou fazer? Eu falei pra vocês que eu ia solicitar a AWP Boom e a Glock Dragon Tate. Vou solicitar essas duas e eu vou fazer um sorteio pra rapaziada dos comentários de alguma skin, fechou? O que que eu vou sortear pra vocês, rapaziada? Deixa eu dar uma olhada aqui que tem de interessante, aqui de uns 6 dólares. Aqui tem uma Glock aqui, mano, de 4 dólares. Vou sortear pra vocês essa Glock Warlimpton de 4 dólares. Vai dar mais ou menos aí, deu erro pra comprar, mano? Deixa eu tentar de novo. Esse der erro, eu vou botar no upgrade. Vamos ver se vai dar erro. Aí, não, deu erro. Beleza, vou tentar fazer um upgrade com ela. Vou tentar fazer um upgradezinho com ela. O que que tem de interessante pra gente fazer esse upgrade, velho? Ó, Decimator. Tem outra Glock. Vamos tentar pra outra Glock, rapaz. Já dá 66% de chance de dar bom. Deu bom, velho. Então eu só tenho zinha dessa Glock pra você participar. Abaixo, deixar um comentário da hora sobre esse vídeo aqui nos comentários. O seu trade link do lado. Deixa aquele likezão no vídeo, se possível, e verifica se você já é inscrito do canal. Tô solicitando a Glockzinha aqui. Vamos esperar agora as 3. Nossa, tá dando erro, velho. Glock War Lemton não tem no market, rapaziada. Provavelmente não tem no market essa Glockzinha. É, não tem, velho. Então o que que eu vou fazer? Eu vou tentar fazer um up com a Briefing, velho. O que que tem, mano? Tem uma Spicyrex. E uma Cabo Laminate aqui, velho. Vamos tentar. 67%. Tomara que dê bom, né, velho? Beleza, deu bom. Então o sorteiozinho vai ser dessa Blue Laminate de 6 dólares. Fechou, velho? Vamos que vamos, vou solicitar também. Agora vamos esperar as trades chegarem. Mano, chegou a Glock aqui, eu quero dar uma olhada no float dela. É, o float tá 0.06. Como eu já tenho 3 Glocks Dragon Tate, eu não vou aceitar, fechou? Eu gosto de Glock Dragon Tate, acho muito bonita. E rapaziada, eu vou solicitar aqui, velho, uma AK-47 Imperatriz, 24 dólares. Que eu vou aceitar essa tradezinha. Provavelmente uma veterana de guerra, se vinha mais. Ou se eu solicitar essa Bloodpot. Não, velho, eu vou solicitar a Imperatriz, fechou, velho? Então eu vou solicitar essa Bloodpot, essas imóveis aqui. Eu quero dar uma olhada se vai vir algum adesivo caro, né, velho? Então vamos solicitar um monte de parada aqui. Vamos dar uma olhada, rapaziada. Vamos ver se vai dar bom isso aqui. Mano, se liga na Blue Laminate de vocês. Ela veio com 3 adesivos Cloud9, rapaziada. Excelente, velho. Muito bom isso daqui. Com certeza eu vou aceitar essa trade. É uma testada em campo, velho. Vale muito a pena vocês participarem desse sorteio aqui. Cloud9, o Kyo de Katowice 2019 e um da Cloud9 de Columbus 2016, velho. Esse adesivo aqui, velho. Deixa eu dar uma olhada em quanto vale esse adesivo. Mano, da Cloud9 Columbus 2016 vale 20 reais. Então já tá excelente. Vamos ver o do Kyo. O Kyo deve ser baratinho, rapaziada. Provavelmente muito barato isso daqui. Vamos ver. Ué, do Kyo vale 2 reais, velho. Muito baratinho. Beleza, e vamos ver o da Cloud9 agora. O da Cloud9 vale 15 reais, beleza, pra mim vale uns 10. Então tá excelente isso aqui, vale muito a pena. Mano, chegou aqui a AK-47 Imperatriz, veio veteranas de guerra. Vou aceitar essa trade aqui, fechou? Mais ou menos 24 dólares e pouco. Beleza, troca aceita, rapaziada, não veio com nenhum adesivo. E bom, rapaziada, aqui está a AK-Imperatriz, molecote, veteranas de guerra, float 0.76. Mano, Imperatriz só perde brilho, ela não desgasta nada, velho. Então por isso que eu quis aceitar essa tradezinha, excelente demais. E a Cabo Laminate está aqui, rapaziada.
rapaziada, tá com float 0.18, um float excelente. Vamos dar uma olhada agora nos preços dentro do market da Steam pra me mostrar pra vocês, fechou, rapaziada? Vamos ver se isso aqui vai dar bom, velho. Vamos ver, rapaziada. Mano, a Akazu Laminado vale R$36 e a Imperatriz vale R$169. Excelente demais. Então é isso aí, rapaziadinha. O videozinho vai ficando por aqui. Tamo junto. Valeu. Fui!